como que tinha legal. Com 52, aí se Rui Sai Sai com o Gucci Rui Sai Gucci. Com que tem se can Sai aí se com su su raie. Aí se o dance Juan se can dance so aí se chamem qual sai e são que qual sai. And then to